querendo saber o que vai ser hoje. Gente, olha só, me sobrou uma calça jeans, tá? Então eu fiz um protótipo e agora eu vou fazer o passo a passo. É, porque eu não sabia se ia dar certo. Aí fica gravando, e depois não dá certo, eu fico tiririca da vida, verdade? Então, vocês querem saber o que vai ser hoje, né? Então eu vou contar pra vocês. Apesar de que eu já tinha postado lá no meu Insta. Isso mesmo, quer saber o que vai ser sempre da próxima semana? Dá um pulinho lá no meu Insta. Bolei tudo, a língua travou. Dá um pulinho lá no meu Instagram pra vocês saberem o que eu posto. Arroba Ateliê Cláudia Velasco. Vamos todo mundo pra lá, hein? Quero ver todo mundo lá. Isso aí, então vamos ao que interessa. Hoje vai ser, olha, gostaram do meu círculo perfeito? Gente, isso aqui eu não coloquei forro. Ó, vocês tanto podem usar de um lado quanto podem usar do outro. Vocês podem usar, em vez de tapete, vocês podem usar até como centro de mesa. Ficou uma gracinha, não ficou? Olha o meu fuio. Meu fuio é um espetáculo. Você quer aprender a fazer isso aqui? Quer? Ainda pode fazer todo colorido, se você quiser, com várias tonalidades de jeans. É que eu só tenho um, gente. Só tenho uma calça. Agora só tenho uma perna. Então, vem. Bom dia pra quem é do dia. Boa tarde pra quem é da tarde. E muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco apresentando pra mais um passo a passo. Bem, turma, aí, ó. Meu círculo tá aqui. Eu fiz um molde, tá? Ele tem 19 aqui em cima e 2,5 aqui. Comprimento, ele ficou com 22. Tá? Ele ficou com 22 centímetros. A partir desse molde aqui, eu fui fazendo essa composição aqui, tá? Como é que eu faço isso? Peguei a minha calça, aquela calça que tá pela metade, tá? Que eu já cortei tudo, ó, só sobrou uma perna. Tá? Tem 8 gomos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gomos. Se você achar que tá pequena, gente, faz maior. Tá bom? Eu fiz com esse aqui ficou com um diâmetro de 46,5. Tá? O diâmetro desse aqui é de 46,5. Vocês podem fazer maior pra ficar um tapete maior ou um centro de mesa maior. Não sei o que vocês vão querer fazer. E aqui também vocês podem trabalhar com várias tonalidades de jeans pra sobressaltar. É que eu só tenho uma calça, então só tinha uma perna, gente. Não dava pra fazer com jeans colorido, entendeu? Também pode fazer de tecido, gente. Tem vários tecidos aí, vocês façam, tá? Eu vou fazer com tecido também pra mostrar pra vocês como é que vai ficar na próxima aula, tá? A parte de trás, olha, eu não coloquei forro, tá bom? Porque... porque eu não quis colocar forro. Mas se você quiser colocar forro, depois que você fez, você nem vai precisar fazer esse acabamento aqui, ó. Se você for colocar forro. Aqui eu fiz esse acabamento pra quê? Pra o jeans não desfiar, tá? Então ficou, eu fiz aqui e ao mesmo tempo apareceu as linhas do lado de cá, tá? Então se você for colocar forro, não precisa fazer nada disso aqui, ó. E nem muito menos essa rodela aqui no meio. Porque essa aqui eu fiz de acordo com essa aqui, ó, pra tampar o buraco que ficou aqui, tá? Então, vamos pegar a calça, ó. A única calça que eu tenho, a única perna, ó. Ela tá cortada. E vamos fazer, desenhar aqui o molde, tá? Começar daqui, ó, de cima. Gente, essa calça tá toda manchada, ó. Você acredita que eu botei isso aqui na água sanitária, gente? A água sanitária não adiantou de nada? Nem manchar a calça manchou? Um espetáculo, né? Uma maravilha. Esses produtos que a gente compra gato por lebre. Ó, tenho que fazer aqui. Ih, tá torto, tá errado isso. Tem que ser assim. Tem que ser assim. Pra caber as 8 partes. Ih, o problema é que eu já risquei assim, né? Ó. Vou ter que continuar assim. Fiz M, gente. Tá vendo? Culpa de vocês. Fiquei conversando com vocês aí, não prestei atenção no que eu tava fazendo. Tá vendo? Falta de atenção. Ah, magoei, hein? Brincadeira? Aí. Gente, isso aqui é caneta comum, tá?
Como eu vou cortar em cima da linha, não tem problema. Precisa ficar gastando caneta aí não, tá? Ó, fazer outra aqui. Dois, quatro e seis. Tá vendo? Fiz esse errado, ó. Bem, turma. Tudo cortado, ó, as oito partes cortadas. Gente, agora não tem que fazer nada. Nada é relativo, tá? Eu tô fazendo como se... Essa aqui é a frente da calça, mas eu tô fazendo com os fundos, tá? Com as costas da calça, com o avesso. Você vai colocar, ó, direito, supostamente o avesso que eu tô fazendo, direito com direito, tá? Vai passar uma costura aqui, que ela vai ficar assim, ó. E assim sucessivamente. Quando for aqui, direito com direito, ó. Direito com direito, vai virar e vai ficar, tá vendo? Ou melhor, assim. Ó, direito. Você escolhe, gente, qual lado aqui no jeans que você quer pra cima, tá? Você poderia até ter encar... hoje a língua tá travando, gente. Você pode até intercalar entre um jeans e outro, né? Um avesso, um direito, um avesso, um direito, um avesso, um direito. Tá bom? Aqui, ó. Esse aqui é o lado do avesso. Esse aqui é o lado direito, que tá todo manchado, ó. Tá bom? Vou botar na água pra ver se sai essa mancha. É, então, aqui você vai fazer, ó. Direito com direito. E você vai virar. Sempre assim, ó. Direito com direito. Você vai virar. E vai costurando todas elas até formar o círculo completo. Tá bom? Então, vou fazer isso. Aí, gente, ó. Isso aqui não tem problema não, que é a canetinha que apaga, tá? Ó. Essa aqui é a canetinha que apaga. Tá? Quando passar o ferro aqui, vai sumir. Fiz. Tá vendo? Ficou o miolinho. Do lado de cá, ó. As costuras. Agora, o que que eu vou fazer? Vou passar o ferro aqui. Abrir essas costuras aqui. Conforme eu fiz aqui, ó. Abri as costuras, depois eu vim e passei um zigue-zague, ó, tá? Por esse lado aqui, não por esse aqui, gente, por esse lado aqui. Por quê? Porque eu tenho que impedir que isso aqui, ó, desfie, tá? Então, o único jeito de impedir que isso aqui desfie é ou eu ter feito antes um zigue-zague nas beiradas, tá? Ou fazer agora. Mas eu prefiro fazer agora, porque senão ia ficar assim, ó, o zigue-zague. Não ia gostar muito, não. É. Então, eu gostei mais assim. Eu achei que ficou mais bonito, ó. Tá vendo? Um trabalho mais limpo, mais bem acabado. Gostei assim. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou abrir essas costuras. Depois eu venho com o zigue-zague, eu passo, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Abri a costura, não abri? Tá tudo batidinho aqui de ferro, tudo certinho. Já tá baixada. Vou vir aqui com a sapatilha, ó. E fazer um zigue-zague aqui, ó. Quando chegar cá embaixo, ó. Vim fazendo. Quando chegar cá embaixo, eu viro e faço pelo outro lado, ó. Ó. O zigue-zague. Tá? Foi o que eu fiz aqui, ó. Vim por esse. Desci, ó. Desci. Sem passar da linha aqui, tá, gente? Sem passar dessa linha aqui, ó. Daqui eu faço um arremate pra lá, aí vem pra cá. Corto e faço de novo, ó. Desço. Viro pra cá e subo. Tá bom? Então, vou fazer isso. Aí, depois vai estar quase pronto, gente. Olha só. Mais do que mamão com açúcar isso, hein? É um pé de... É um mamoeiro inteiro com açúcar. Em vez de ser um mamão. Ah-ah. Bem, turma, vamos lá. Já passei o zigue-zague, ó, de um lado e do outro, né? Tá tudo certinho, um lado e o outro. Agora nós temos que colocar esse meio aqui, ó. Turma, não deixe de se inscrever aí embaixo. Não deixe de, ó, tocar o sininho para ativar as notificações se vocês receberem tudo que eu posto, tá? Comentar, faz comentário, gente. Quanto mais comentários vocês fazem, mais aparece para mim quem são vocês, tá bom? Diz também de onde é que você está falando para eu mandar um oi no próximo vídeo para você, tá bom? Quero saber aí do Brasil e do mundo inteiro quem tá me seguindo.
Vamos lá, então. Vamos colocar esse miolo. Você vai pegar os dois miolinhos que você fez. Esse miolinho aqui tem 6 centímetros de diâmetro, tá? Daqui aqui tem 6 centímetros, tá bom? Então, você vai fazer, ó, vai achar o meio desse círculo. Como é que você acha o meio? Só dobrar assim, ó. E marca aqui, ó. A mesma coisa, o outro, ó. E você vai marcar aqui, tá bom? Vou fazer o seguinte aqui, ó. Um vai pro lado de baixo, aparecendo, ó, o miolinho. Aqui, ó. E esse aqui vem pro lado de cima. Deixa eu ver se eles estão certos. Não estão, não, mas não tem problema, não. Ó. Você vai pegar um alfinete, vazar esse aqui e vai vazar o de baixo também, ó. Tá? Você tem que pegar o fuio. É o fuio, como dizia meu filho quando era pequenininho, ó. Mamãe, olha o fuio. Aqui, ó, o fuio, tá? Agora nós vamos ver se a distância daqui para lá é a mesma. Ó, um está dando 20. E outros está dando um pouco menos que 20. Maior que 20. Então, não está certo. Temos que puxar um pouquinho. Tudo aqui, gente, vai ter que dar 20. No meu diâmetro aqui, tá? Não sei qual é o diâmetro que vocês estão fazendo. Depois que a gente colocou aqui tudo com 20, nós vamos fixar bem isso aqui. Porque nós vamos passar uma costura em volta. Ele estando centralizado junto com o outro, a costura que eu passar aqui vai ser a mesma costura que vai passar aqui. Então, eu costuro os dois fundos ao mesmo tempo. Tá bom? Se aqui tivesse forro, não precisaria costurar o de baixo, só o de cima. Certo? Então, eu vou passar a costura aqui e já mostro aí pra turma. Vocês. Ó, prendeu um, prendeu o outro. Agora, o que que você vai fazer, gente? Colocar o viés e tá terminado o trabalho. Tá vendo? Tá terminado bonitinho, meu trabalhinho. Um espetáculo, né? Então, ó, gente, não sabe colocar viés? Vou ensinar agora rapidinho, hein? Mas eu tenho em cima o vídeo ensinando colocar viés, tá bom? Você pode colocar o viés da cor que você quiser. Vou colocar agora um vermelho aqui, ó, pra ficar bonito aqui, ó. Diferente. Ficar diferente aqui, ó. Tá? O que você vai fazer, gente? Dobra primeiro, ó. Ele todinho. Você vai fazer a marcação dele no meio, ó. Pro tecido encaixar aqui certinho. Você vai fazer um pedaço bem grande e depois você vai vir encaixando. Ó, escolhe aí um lado qualquer e você vai vir encaixando ele. Eu tenho a mania, gente, depois que eu. Esse tipo de viés aqui, tá? Que é colocado assim direto. Eu tenho a mania de depois que eu fiz essa volta dele todinha. Eu vou no ferro e bato o ferro nele aqui. Essa mania é minha, tá? Mas se você não quiser, não precisa, não. Eu gosto da coisa muito certinha. Então, eu vou lá no ferro e bato o ferro aqui em cima pra ficar tudo certo. Aí, turma, ó. Cheguei aqui, não foi? Vou prender aqui, ó. Deixar um pedaço aqui sobrando, porque o que que eu vou fazer, ó? Juntar aqui, ó, e passar uma costura aqui no meio. Ó. Passo a costura aqui. Aqui, ó. E aí eu vou puxar cada um para um lado. Virar aqui, ó, e fechar. Vai ficar um arremate perfeito aqui. Entendeu? Vamos fazer de novo. Ó, chegou aqui. Você vai dobrar
Os dois, ó, direito com direito, sendo que tem que ficar bem esticadinho aqui, hein, gente? Ó. Tem que ficar bem esticadinho aqui. Então, você vai fazer assim, ó. Por ser redondo, ele é um pouquinho mais complicado, mas não é difícil, não, ó. Juntou aqui os dois. Pega um alfinete, marca aqui, ó. Aonde vai ser a costura. E você vai costurar aqui. Vou costurar ali rapidinho. Aguenta aí. Pronto, gente, ó. Coloquei com a linha escura para vocês poderem ver aí. Aqui no meu caso seria costurar com vermelho. Corta. Abre as duas bandas. Ó. De preferência, dá um talhozinho aqui, ó, para essas pontinhas não ficarem aparecendo na hora do arremate, na hora da finalização. Ó. Agora vocês fecham aqui, ó. Viu? Fechou, gente? Só passar a costura agora direto, ó. Aqui passei um zigue-zague. Pontilhadinho, vocês podem passar a costura reta. Eu prefiro o zigue-zague porque ele prende mais, tá bom? Então, vou passar o zigue-zague aqui e a gente terminou esse nosso passo a passo. Quem quiser fazer outro. Ai, gente, hoje a cabeça não tá funcionando direito, não, hein? Quem quiser fazer. Colocar outro. Quem quiser colocar outro tipo, de outra forma ou viés, pode colocar. Só dá uma olhadinha aí nos meus cards ou na tela final, que vai ter aí o passo a passo de três formas de colocar viés, tá bom? Então, vou fazer isso aqui e já volto para finalizar o nosso trabalho. Acabei mais um passo a passo para você. É isso aí, gente. Chegamos ao final e eu quero agradecer e muito a você aí do outro lado que está colocando aqui embaixo de onde vocês estão falando. Estou descobrindo assim a gente no, em vários lugares do Brasil e até mesmo fora do Brasil, quer ver? Olha só, tem ó, o Chile, a Adriana, a França tem a Anabela, tem a Alemanha, tem a Valéria e em Boston, Massachusetts. Estados Unidos, é. Tem a Fátima, ó. Um beijo lindo para vocês, tá? Que estão me acompanhando aí de fora do Brasil. Agora no Brasil, tendo, ó, do Iapoque ao Chuí. É isso aí. Vou dizer assim, só por alto assim, ó. Ó, a Bahia tem a Madalena, tá? Que é de Salvador. Tem a Dalva e a Adriele, que é de Pernambuco. Isso mesmo, lá na cidade de Recife. Isso mesmo. Tem, ó, a Nilva, que é de Cuiabá, Mato Grosso. Gente, ó, tô ficando assim, ó, um espetáculo de saber de onde é que vocês são. Tem, ó, a Alda e Liliane de Fortaleza. E só um beijo lindo no coração de todos vocês, tá bom? Próximo vídeo eu falo mais. Agora vamos ao que interessa, em vez de ficar enrolando aí, Cláudia. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É isso aí. Então vou mostrar pra vocês o seguinte, ó. Era esse, né? Botei um viés azul marinho. Vocês podem colocar a cor que vocês quiserem, como eu disse para vocês. Depois podem fazer colorido, conforme eu falei. Podem fazer de tecido, podem colocar forro. Tanto faz, vai dar cachola de vocês. É isso aí. Então, fiz agora um parzinho, né? Virou meio americano, né? Vermelho e azul, que são as cores americanas, né? Então, botei o viés, olha. Um viés vermelho, tá? Em vez de colocar o azul para ficar diferente. Então, pode ser um tapete, pode ser um centro de mesa, pode colocar assim, ó, dependendo da arrumação do quarto, pode colocar, ó, em cima de um móvel, entendeu? Colocar alguma coisa no centro, porque o centro tá bem marcadinho, né? Então é isso, gente. Não deixe, ó, de se inscrever aí embaixo, não deixe de dar like, não deixe de compartilhar, não deixe de tocar o sininho para ativar as notificações. Certo? E me acompanhar no Instagram. Gente, dá um pulo lá no Instagram, começa a me seguir, porque lá eu posto tudo, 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 além dos meus vídeos, tá bom? Inclusive que eu tô com Covid. É, tô com vírus. Vai fazer o quê, né? Tô com vírus, mas não tenho sintoma nenhum. Então vamos continuar com a aula, tá bom? Um beijo lindo no coração, ó, de todas vocês. Fui! Mas eu volto.